Durante todo o mês de outubro, teremos várias atividades, então, para nossas crianças. Cinema com o filme infantil. Teremos o Play aqui no subsolo do Master. O Mega Games com jogos eletrônicos. Os brinquedos infláveis. Também teremos aqui o Centro de Educacional, Jeito de Aprender, com oficinas. Então, pessoal, muitas atrações para nossas crianças. Vale a pena, pessoal, vir para cá, para o Master da Shopping, curtir o cinema, curtir a praça de alimentação. Muita diversão mesmo, até o dia 12 agora de outubro. E também fizemos uma parceria com as nossas lojas aqui do Master Santa Shopping, que estarão proporcionando descontos especiais, tanto na praça de alimentação, também como nas lojas. Dentro da programação também do Dia das Crianças, o Grupo Master está proporcionando para as famílias do Master, no dia 12 de outubro e também no dia 16, uma programação especial para as crianças, filhos dos nossos colaboradores. Então as crianças poderão brincar no Play, poderão brincar também no Mega Games e também lá nos brinquedos infláveis. Tudo gratuito. É uma ação interna que o Master proporciona então às famílias e às crianças de nossos colaboradores. Lembramos também que nós estamos com um espaço especial para a troca de figurinhas. Então todas as crianças, os papais que estão participando bastante, que ainda não vieram aqui no espaço do Master para fazer a troca das figurinhas, estamos com um espaço bacana aqui, então o pessoal se encontra no sábado, durante a semana. Então venham para cá, tragam as crianças, né? Completar seu álbum. É mais uma atração que nós temos aqui que envolve então o Dia da Criança.